Fala galerinha, gamezão de domingo aí no campo Sentinel. Galerinha, não se esqueça de se inscrever, dar o like, compartilhar com seus amigos e fique com o game. E dá aquela reparadinha aí que tem novidade, viu? Tamo junto, aquele abraço. Iago na escuta. Tô sem informação aqui ainda, Nick. Tô marcando. Pegou, Van? Peguei contigo. Médico. Ixi, cuidado que está vindo aqui, ó. Cuidado, joados. Vou subir. Foi. Lá é nossa. Bora, vem. Peguei dois. Vem comigo. Ah, estava embaixo. Não sei. Traz objetivo. Vai, Júnior, pega o objetivo. Foi. Bora. Vocês aí tá dormindo.
Alguém já tem. Passa, Nick. Ei, bom, essas pessoas. Sou leve. Pega um lado, pega o outro. Pega um lado, pega o outro. Pega um. Ih, animou. Foi. Próximo game já tô de torre, meu parceiro. Morreu de olho. Aqui, pô. Entra dentro do buraco ali, ó. Sai lá naquelas pedras lá. Não, que ele é médico, pô. Ele é médico. Tá. Fui. Tem um na frente ali. Morto. Tomei aqui. Tomei na arma. Peguei. Nossa. Tá vendo? Nossa. Então é nosso. Vou subir, viu? Pode ir. Morreu aqui, ó. Ney, cura aí, ó. Vai. Morto. Morto. Isso que eu vi, fiquei com medo. Sabia quem tá. Ó, correu de carro, viu? Vamos lá. Pega o próximo. Vai. Morto. Thiago morto. Ei, ficar atento ao barulho, viu? Todo mundo aí ficar atento ao barulho, viu? Acompanha o Diego, vai. Diego, vai. Ei, todo mundo, ó, presta atenção no barulho. Presta atenção no barulho, hein? Não. Presta atenção no barulho. Morto. Não, já tem dois. Só vai lá agora, Ian. Pronto. Tira o pano. Morreram. Bora. Leva o objetivo, vamos. Vai. Bora, leva o objetivo. Vai. Vai, moço. A tropa da toma, ela dança velada. Só pros envolvidos que tá de matraca. Fuzil, ponto 30, a carta na mira. Se tu brotar, a nave é errada.